Agosto, I have 2 meters. I have the flower. A mãe dele está aqui fora.
have your own resin here for mycorrhizae. The heavy water this.
tell me. No, eat the head. Buen perro. ¿Dónde está? Ahí es. Hay otro. Previo. Cara, que fishing. You stay in the survive in the Amazonas. Today you eat the black piranha.
não fizer assim, porque eles comem tudo. Buriti. É o tempo de buriti agora, né? É. Tá ali, no que?